Se eu estou usando um componente terceirizado, que nesse caso é o driver do Mongo, não tem necessidade de testar esse componente. Eu tenho que partir do princípio de que quem fez o componente já testou ele. Senão o trampo não rende. Você vai pegar aqui um monte de referência diferente e vai ter que ficar testando tudo. Não é o foco. Até porque, se você achar um problema no Insert One async, não vai ser você que vai corrigir. Você vai ter que mandar um pull request lá pro... O pessoal do MongoDB lá para poder fazer essa alteração. Então, é, não vale a pena. Sempre que você tiver alguma coisa que é encapsulada num componente, ela não é possível de teste. Você pode até mocar ele ou fazer alguma coisa do tipo, mas não tem necessidade de testar. Né? Ele não precisa ser testado. Ou quem fez tem que garantir que tá funcionando. É, então, para esse caso aqui, para incluir, eu não preciso criar um teste. Não tem necessidade. Então, é, a primeira coisa que eu sempre recomendo é pensa na necessidade do teste. Agora, é claro que isso não pode ser uma desculpa. Você não pode usar isso como ah, mas o japonês lá falou que eu, eu preciso pensar na necessidade de testar e eu acho que a minha não precisa. É, não tem problema. Aí é um ônus é um, é um seu que você está comprando aí. Não me coloca no meio dessa treta, não. É, o que, que eu sempre avalio particularmente? Se eu acho que tem uma lógica embutida nesse é, nessa consulta ou nesse acesso ao banco eu testo o que, que é uma lógica se eu tenho um if se eu tenho um and ou um or more, aí um loop nesses casos eu faço teste se eu não tenho se eu só tenho chamadas de métodos externos e atribuição de variável atribuição de campos de uma classe de um objeto é, esses casos eu nunca testo porque realmente ali não, não vai dar erro num get ou pode até ser que dê, depende do que você faz lá, mas a, a gente espera que não dê. É, até porque se for um GET seu, não é boa prática colocar código nele. Então é, pensa nisso. Quando você achar que. Se, quando você está com dúvida se precisa testar ou não, é, olha para a lógica que tem dentro do método. Se ele só tem GET set, se eles só tem chamada de métodos estáticos, né? estáticos não, métodos é, que recebem parâmetro, devolvem valor, você não faz nenhuma lógica com eles, eu jamais testo. É, se tem um if, se tem um end, se tem um loop, aí eu começo a fazer teste, porque aí sim eu estou mexendo numa uma lógica de fluxo e esses caras aí são os que dão um problema.